Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindos ao início do vídeo. Pessoal, é o seguinte, estou no começo do vídeo para avisar vocês, estamos em maratona aí, cara. Vamos ficar em maratona aí, agora do começo aqui até o final aí, é, do final desse ano até o começo do próximo ano. E seguinte, pessoal, é só comentar aí o nick, o seu nick do formulário, o nick seu do formulário ou seu nick da Twitch que você colocou lá no formulário de código, quem usou o código POMBO. Todo mundo que usou o código POMBO e comentar nesse vídeo o nick vai estar... Tá Concorrendo a essa P250 aqui, uma por vídeo ou um dólar via Pix no csgo.net, os sorteios serão feitos no mesmo dia, entregue no mesmo dia que o vídeo sair, beleza? Vou postar todos no Discord, vou postar no vídeo. Então é só comentar aí, é, pega aí, comenta o nick seu que você fez, tem que, você tem que ter utilizado o código Pomba alguma vez. Ter feito o formulário e comentar o mesmo nick lá, ou até mesmo o e-mail que você fez, pode ser se você não tiver que ir lá pelo formulário, eu vou sortear aqui, mostrar no Discord e vou mandar pelo seu aqui lá pelo formulário, beleza? Então, sorteio exclusivo para quem utilizou o código Pombo, estamos em maratona, maratona, para quem não sabe, eu vou explicar para você. Pessoal, esse vídeo aqui é parte da maratona de final de ano e começo de ano, para quem não sabe, maratona são vídeos mais curtos que eu pego uma quantidade de saldo, pego uma caixa, e testo essa caixa sem objetivo de profit assim de ver como que ela tá de drop, se ela tá dropando bem, se ela tá dropando uma boa quantidade, se ela é ruim, se é uma caixa lixo, se é uma caixa muito boa, se é uma caixa bugada, de boa que a gente fala. Cara, e eu vou testar todas as caixas, beleza? Literalmente todas as caixas, de, um cento, de 10 centavos até 700 dólares, a gente vai testar todas aí. Quanto mais caixa, mais eu vou abrir. E cara, é, lembrando, você nunca faça isso, nunca pega aí 300 dólares e abre 300 dólares numa caixa só. A chance de você sair no profit né, desse jeito é muito pouca. Você pega seus 300 dólares, mais os 40% de bônus, mais o um brindezão, e você pega essas 300 dólares e vai separando em várias caixas, abre várias caixas de uma vez, ou abre uma caixa mais top ali, nunca abre trans dólares de uma caixa de 2 dólares, 3 dólares igual eu tô fazendo nos vídeos. Porque a chance de dar ruim é gigantesca. Quanto mais a caixa mais cara é, mais chance de profit você tem, tá? Então, cara, é... Lembrando, é um vídeo teste é... por informação, conhecimento, pra gente ver e pra mostrar pra vocês qual caixa tá boa, qual não tá, beleza? E basicamente é isso, então, pessoal, bora pro vídeo. Fala aí, pessoal. Beleza? Bem-vindos a mais vídeo guys. hoje, mais um dia aqui, mais um dia de maratona. Estamos aqui no próximo vídeo, Shop Shop 200 dólares dela sem caixas, vamos abrir. Lembrando, maratona testando aí todas essas caixas, vamos ver o que vem pra gente. Vamos lá abrir sem Shop Shop. Opa, 16 dólares. Gastamos 21, tá? Com um bônus ele paga. Vamos ver aqui. MAC 10 Fade, interessante, ó. 17 dólares. 23, começando melhor. Isso aqui já tá mais interessante que a Canals. Só que a Canals quase pagou ali, cara. Tirando o bônus, ela colher elas por ela. Essa caixinha aqui ela tem a Hot Rod, a Twin Galaxy. Ela tem uma dobeleta de 74 dólares. Uma Bulldozer de 58. Cara, tem muito isso interessante a White Watch aqui, tá? E, cara, tá ficando elas por elas. Com bônus tá pagando, tá? 15, está perto, beleza. Vamos, vamos abrir mais umas aqui. Bora lá, Mac 10 fade para green. Hum... Cara, lembrando que esse vídeo não tem exatamente um número certo de quantas eu vou abrir, porém, a gente vai abrindo aí para ver o que dá e quanto vai dar, beleza. E ver se a gente consegue dropar. O objetivo é dropar coisas raras nessas caixas. Ganhar o item mais caro, se for possível. Ou um dos três mais caros. Aqui ó, seria a Hot Rod ou essa SG. Ou essa do Albereta aqui. A porcentagem são bem baixa Essas caixinhas. São bem all in, tá? Lembrando que comecei pelas piores caixas. Cara, 8 e 30? Vamos ver. Green. No 13. Mais 10. Não, vai mais dez. Vamos ver quatorze e trinta e cinco. Bora lá. Vamos ver aqui agora. Deixa eu ver do Eliste. Black Sander 10, bora pro próximo. Vamos ver aqui. Pedroite out E bora mais uma. Hum... Cara, essa daqui a gente gastou bastante, gastamos. Tava com 1.100, gastamos ali 400 dólares mais ou menos. 190 e vamos parar por aqui, vamos ver o que, que a gente... A gente não conseguiu nada muito raro, sinceramente. A gente gastou ali 400 e... Quase 500 dólares. 400 dólares a gente gastou praticamente. É, é 450 dólares por ali. Vamos ver o que a gente... Hum, ficou perto. E a última aqui pra... Vamos ver o que a gente conseguiu aqui. Cara, 250, perdemos mais da metade não compensou, shop shop começou melhor, porém não compensou. claro que não é para compensar, é para tirar para ficha é para testar. cara, essa daqui veio muito mais item barato do que a outra. a outra tava vindo uns itens muito mais média cara. essa daqui veio muito item média barata, muito item de centavos. então isso daqui não é interessante. entre a shop shop e a canals eu investiria na canals, porém a shop shop ela parece que de começo se abrir menos assim, ela você consegue ter uma sortezinha um pouco a mais, às vezes dropar mousep dessa e tal que é um pouquinho mais cara que o valor da caixa. Porém, entre do e Shop, Shop eu ficaria com a canal. Esse foi o vídeo testando a shopshop. Shop. Lembrando que a gente vai testar todas as caixas do site, beleza? É isso então, valeu, bora lá pro próximo vídeo. Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindos ao início do vídeo. Pessoal, é o seguinte, estou no começo do vídeo para avisar vocês, estamos em maratona aí, cara, vamos ficar em maratona aí. Agora do começo aqui até o final aí, é, do final desse ano até o começo do próximo ano. E seguinte, pessoal, é só comentar aí o nick, seu nick do formulário, o nick seu do formulário ou o seu nick da Twitch que você colocou lá no formulário de código, quem usou o código POMBO. Todo mundo que usou o código POMBO e comentar nesse vídeo o nick vai estar... Tá Concorrendo a essa P250 aqui, uma por vídeo ou um dólar via Pix no csgo.net, os sorteios serão feitos no mesmo dia, entregue no mesmo dia que o vídeo sair, beleza? Vou postar todos no Discord, vou postar no vídeo. Então é só comentar aí, é, pega e comenta o nick seu que você fez, tem que, você tem que ter utilizado o código Pomba alguma vez. Ter feito o formulário e comentar o mesmo nick lá, ou até mesmo o e-mail que você fez, pode ser se você não tiver, que ir lá pelo formulário. Eu vou sortear aqui, mostrar no Discord e vou mandar pelo seu trade que lá pelo formulário, beleza? Então, sorteio exclusivo para quem utilizou o código Pombo. Estamos em maratona maratona para quem não sabe, eu vou explicar para você.